No Arena Brasil, nesta sexta-feira, às 10 da noite, Juliano César recebe Belmonte e Amaraí. Acordo com saudade, meus encantos. Naira Deis. Mas por favor, me entenda, eu não estou te traindo. Eu sou... As Marcianas. Eu não quero que tu pense. Danilo Botrel. Arena Brasil, o seu programa sertanejo. Nesta sexta, às 10 da noite. Rede Vida, o canal da família.